faz isso não.
ameaçando, bateu em mim duas vezes, velho. Ele bateu em mim, tomou advertência. Ele bateu em mim, velho. O meu tava ruim de retomada de novo, velho. Ô, eu não ia te segurar não, tu podia ir embora. Eu tava fazendo o meu aqui. Olha aqui. Ganhar, velho. O Alessandro te ajudou.